Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Paulo e estamos começando mais um episódio do Clássicos DB com o jogo Spyro 1 ou Spyro the Dragon. E agora vamos ao mundo Beastkeepers, Beastmakers, misturando os dois mundos lá. Beastmakers. Eu tive que fazer um gameplay aqui sozinho porque eu esqueci no vídeo passado de salvar o jogo. Aí eu fui voltar a gravar e ele tava no início do outro, no final do segundo mundo ainda. Então eu tive que jogar o terceiro mundo todinho. Vou libertar esse dragão aqui, né? Mas eu vou pegar essas joias atrás primeiro, que senão eu esqueço. E esse aí tem um nome muito comum aqui no Brasil. Nasty Nork is turning our swamp into an electrified junkie. And it used to be so beautiful. I'm sure it was. O Bruno, né? O dragão chamado Bruno. Bom, vamos prosseguir aqui. Eu vou fazer o mesmo esquema que eu falei no vídeo retrasado, né? Três fases por vídeo. Então esse vídeo vai ser essa homeworld aqui, esse homeworld Beastmakers, e mais duas fases. Quase que me acerta. A primeira fase será. Vou ver se eu consigo fazer essa primeiro. E tem uma aqui dentro de um poço, perto desse dragão mesmo, aqui do lado. Mas vou pegar essas joias, todas as joias primeiro daqui, que aí depois eu volto para essas fases. Spyro, it's great to see you. But I've got to go. Aqui atrás tem que tomar cuidado que tem um javali que vem correndo pra cá. Então assim que chegar aqui já usa a baforada. Mas tem que tomar cuidado também porque o fogo não sair antes do tempo e você ser atingido pelo javali, né? Bom, eu já vou lá embaixo, mas lá embaixo vai ser a última parte que eu vou. Na verdade, essa fase é seu cair. Seu contrário das outras, né? Eu vou primeiro na fase flight, depois é que eu vou às fases do de aventura normal mesmo. Para pegar estátuas de dragão e ovos. Eu nem sei se tem ovos mais agora. Deixa eu dar uma olhada aqui no inventário. Tem dois ainda. São poucos. E essa aqui é a fase mais difícil também, junto com aquela que eu joguei no vídeo passado. É uma das fases mais difíceis do jogo. Porque ela usa muito. Todas as que usam muito supercharge são as mais complicadas, né? Porque você deve ter um controle muito bom do Spyro enquanto ele estiver correndo, né? Então esse que é o maior problema. Então vamos continuando aqui, depois eu mostro lá do que eu tô falando, né? Mas quem já viu o detonador original sabe do que eu tô falando. Tem uma chave por aqui para abrir esse baú. Quase que eu caio ali, hein? Tomar cuidado aqui na hora de pisar. Isso. Tem que ser rápido aqui. Não, não tanto. Não antes do tempo também, né? Pra sair assim, né? Do nada. Ah, o balonista aqui, ó. Vamos ver o que que ele quer dessa vez. Ele quer
que resgatemos 50 dragões. E quantos que eu resgatei até agora? 45? É, então tá próximo. Na outra eu não lembro quantos ovos ele tinha pedido, né? O outro balonista, né? Eu devo ter deixado no outro vídeo, mas é... eu acho que essa é a último mundo que ele vai pedir dragões. No outro eu acho que ele vai acabar pedindo joias. Sobe, sobe. Isso. Não, de novo, vou morrer de novo. Segunda vez que eu morro. No jogo inteiro. Segunda vez. Apesar que aí eu acho que eu voltei nesse vídeo com menos vidas do que eu tava, mas é porque eu falei, né, que eu tinha gravado num dia e quando eu voltei a jogar já tava na outra parte. Antes, né? Deixa eu ver se eram as últimas joias. Daqui eu acho que são. Acho que são as últimas joias. O resto deve ser onde eu tinha falado que eu vou. Onde tem a fase de bônus lá, Flight. Que vai ser a primeira que eu vou. Espero, né? Porque aí... a pessoa tem que andar tudo de novo pra lá, né? Aí é sacanagem também. Bom, não tem joia aqui atrás, tem essas daqui. Quantas foram? Ah, foi tudo agora. Vamos essa aí, então. É Wild Flight. Essa aqui é a fase de flight mais difícil do jogo. Não tem um jeito tão certo pra ir. Eu vou pelo meu jeito aqui, né? Não sei se é o melhor, né? Mas é, eu pego meio que aleatório, né? Só essa parte aqui que tem que ser certinho. Tem que ser primeiro os baús dourados e depois os aviões. Ai, caramba, desviei dos aviões. Caramba. Eita. Tá só um. Pronto, vamos ver se eu... falta baú aqui, isso. Agora eu vou por aqui. E agora? O tempo tá acabando ali. Nossa, eu fiz uma falha ali atrás, né? Ih, o tempo vai acabar. Falta só você. Isso! Achei que eu não fosse conseguir esse, hein? Deu certo ainda, mesmo fazendo coisa errada no meio do caminho. Vamos continuar. Não tem que pegar o furacão agora pra voltar? Isso. É só se afastar um pouco e voltar que aí o furacão aparece. Tá, vamos para a próxima fase, então. Mist Bog. Então a gente já começa uma cena hilária, que é o frango. Foi para lá, prendeu... tô todo contente porque conseguiu capturar. Só que é eu que vou pegar. Ah, esse inimigo aqui é muito traiçoeiro. Tem que tomar cuidado com ele. Quando ele se aproxima, ele atacar,
baforar. Nele não adianta chifrar, tem que ser com fogo mesmo. Pronto, aqui tem que planar pra cá, tem outros daquele. Ah, esse é o pior. Esse chicote. Tem que atacar de longe ele. Ficar muito perto. Olha, um barulho de chicotada ali. Ficar muito perto, ele dá uma chicotada com a língua. Então tem que tomar cuidado com esse. Ele tem uma parte que só tem dele, praticamente. E é fácil, fácil de perder energia ou de até perder e morrer, né? Aqui uma joia escondida, né? Eu já ponho aqui pra pessoa ficar passeando pela paz. Passear tanto que não acaba nem encontrando, né? Demora um tempão pra encontrar essa última joia. Deixa eu pegar isso daqui. Eles estão correndo atrás do outro ali. Desistiu de atacar o outro e me atacar. Já vale folgado. Vou resgatar o primeiro dragão aqui. Be on the lookout for attack frogs. They are cold-blooded killers. Attack frogs? And this used to be such a nice swamp. Continuando aqui. Aqui é uma sequência legal. Ah, errei, último. Acordei. Na hora que ele levantou, perdeu. Ah, aqui, ó, a parte que eu falei que só tem desse, ó. Tem que ir pelo canto pra não ser atingido. Aí é aqui, ó. Tem que tomar cuidado, ó. Eles aparecem de repente. Olha, já ia me atacar. Só não conseguiu. Ainda bem aqui, dei sorte, hein. Geralmente eu saio daqui com life a menos. Mas dessa vez deu certo, consegui. Mais um dragão. Thanks for releasing me. It seems like I've been trapped in here since I was your age. No, no. Why? I remember. Gotta go. Mais um idoso que o Sparrow não quer ouvir as histórias, né? Ai, vamos continuar. Agora é pelo lado direito do cenário. Eu tinha ido pelo esquerdo, né? Onde estava aquele inimigo lá que estava tentando prender um frango. Agora é por esse lado. Frango ou galinha, sei lá. No outro vídeo eu chamei um avestruz de albatroz, né? Tudo nada a ver. Ainda consegui pegar. Fugi da outra joia e peguei a que valia mais. Mais um dragão aqui. É o penúltimo dessa fase, se não me engano. Thank you for releasing me. Esse não tinha nada pra dizer. Ah, desviou do javali, os folgados que mandou. Aí, ó. Consegui me atacar, spa. Vem cá, ô javali. Isso, ó. Pra atacar o seu amigo aí, ó. Desviou do outro. Espera, pra atacar os dois, ou ataca um só. Eu já tô com um life a menos. Dificilmente eu termino essa fase com 100% de life, né? Incrível.
Bom, essa fase são 500 joias. I'll tell you what to do with those creatures. Smash them, Spyro! Stamp them out and squish them and squash them! How about charge them and flame them? We are dragons, after all. Bom, agora vamos pelo outro caminho, que é por aqui assim, ó. Planar aqui e pisar na lateral aqui desse prédio. Uma ruína, né? E agora as últimas joias estão aqui nesse canto. Então tem que prosseguir aqui, tem uma série de inimigos que a gente vai chifrar um atrás do outro. De novo. Nossa, não consegui nem ver nada direito ali. Mas pelo menos acertei todos dessa vez. Bom, acho que agora foram todas. Vou aproveitar e voltar pra lá, que é onde eu tenho que ir mesmo. Isso, consegui. Já foi tudo. Bom, é isso. Como eu falei pra vocês, eu ia jogar 3 fases, né? Então eu vou ficando por aqui, eu vou salvar o jogo até pra não esquecer de novo. Eu vou ficando por aqui. Caso vocês tenham gostado desse vídeo, deixem um joinha aí pra ajudar. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se inscreva no canal para não perder nos próximos episódios dessa série. Um grande abraço a todos. Até o próximo episódio. Tchau, fui! Bom, a primeira moeda CNK tá por aqui. Consegui de primeira, que bom. Mas não acredito. Mas não acredito que eu fiz isso. Ei, caramba.